exclusivo. Detalhes inéditos do paradeiro do matador que, embora pouco conhecido internacionalmente, a polícia brasileira considera um dos homens mais perigosos do mundo devido às estimativas superiores a 200 vítimas. Foram encontradas. Seu nome? Arthur Moreira Júnior, mais conhecido popularmente como Moreira Matador. Apelido este que ganhou no presídio de Pedrinhas, localizado no estado do Maranhão. Condenado à pena máxima brasileira, em 2005, ele cumpriu 7 anos em regime fechado. Já em 2012, devido às atrocidades do Código Penal, Moreira Matador foi encaminhado para uma clínica psiquiátrica. Mas o que ninguém esperava aconteceu. Moreira Matador fugiu e durante anos ficou desaparecido de todos os radares nacionais. Mas sua vida de fantasma não durou por muito tempo. Nossa equipe de reportagem o localizou em janeiro de 2020, levando uma vida tranquila de caçador no estado do Arizona, nos Estados Unidos. As autoridades brasileiras foram mais de um ano, porém, nada foi feito devido à leniência, né, da Justiça Nacional. A nossa equipe entrou em contato com os órgãos governamentais responsáveis, mas nenhum quis se pronunciar sobre o caso. Até quando nós aceitaremos a injustiça? Será que pelo menos as leis da natureza punirão criminosos como esse? Lamentável, Daniel, lamentável. Uma bela noite para caçar. Dessa vez, eu não vou voltar de mãos vazias. Ah, aí está você. Seu crânio vai ir para minha coleção e sua pele vai me render um bom dinheiro. Quem são vocês? Tuambimbamba Sudum. Tepianta, Tepiutuanta. Tupiamba Tepiataemi. Tuquieta Nudo. Nuaita. Tepvieta Ebal e Outua. Tuaque Outua Inhaque. Youtua Kiantuoba. Uhu Iaai Tuai. Me diga onde eu estou e por que diabos eu vim parar aqui. Eisaibau e Suata Tepepituares Matueda Puerdu Teptuoba. Tuptupiamba em Bamba Pudueba e Dueba. Ecueba Suaba Utiema Lebamba. Era o anoitecer mais sombrio do que o comum. Depois de assistir velhas lembranças, eu resolvi sair para caçar. Aquela noite estava mais clara. O vento frio me causava arrepios. Foi quando eu avistei aquele belíssimo exemplar. Não pensei duas vezes. O crânio dele iria ficar perfeito na minha parede. A pele iria me render uma boa grana. Explodi sua cabeça com meu rifle. A última coisa que eu me lembro. Agora eu estou aqui, neste maldito lugar. O do Nova Tecnô. Pemata da Cuta Predatúria. Todo eda actueda e da retueda, tepepituares da cuta em coedabra e cambo da elmaba e outua predature. Sua boneca e eta proeda dignature e reduntuera. Digno de redenção?
quer dizer que estou amaldiçoado por ter matado a merda de um cervo? Noeda tutcheva, tepto tuta peita tocane, ei deita cabom. Tupia aio tua fueta, coedoeda aldo elba, o fieda aldo ecasieca, embano voanda. Espera, espera, como eu... Ah!